Porque ele acha que você vai ter essa coisa de você não vai fazer isso. Você não vai fazer isso. Você foi perto. Ele tinha que ser da. O pensar em mim. Você não vai fazer isso. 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 Você não vai anche con la bordella se lei non ci dà soldi se lei non ci dà perché è lei che ci costringe alla bordella non siamo noi che lo vogliamo questa è la realtà.